Os caras querem fazer. Aqui apareceu aqui, ó. O S da transmissão de branco. Não, é gravação, não é transmissão. Achou? Rapidinho, calma aí. Ah, tá com medo. Até a votação normal? Votação normal? Normal. Não, normal. Ali saiu, no Nissim. Saiu lá no azul, lá, bem pra fora. Mas sem pó, sem pó. Não sei se é a última. Oi? Acabou? Tem essa mais uma. Calor. A próxima é Pedro. Dois pontos. Dois. Boa noite.